Olá, Cassiano Bittencourt, pelo abertura de mercado do Investir com Sim. Um bom dia a todo mundo. Hoje, neste momento, são 8h47 da manhã, tá? do dia 3 de fevereiro de 2023, sexta-feira e fechando a semana. tá? Eu começo com um disclaimer que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre o investimento, a forma como é visto, não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem, o um fechamento mais negativo com alguns ativos o portfólio reagindo pontualmente bem tá mais um dia ele bem volátil para o portfólio móbil com um crescimento ali com uma subida de 10,16% no dia né o grid com uma recuperada ali de 4,11% no dia a oi que teve o pedido lá de teve o pedido de medida cautelar para proteção de dívida teve uma queda de 31,78% no dia tá? depois desse pedido a gente passa direto para os acontecimentos a gente teve uma forte entrada de capital internacional na B3 em janeiro 12,5 bilhões de reais entrando na, na, na no mercado de capitais aqui ações aqui no Brasil crédito imobiliário pela poupança usando a poupança como base ali do financiamento com queda 16,4% em dezembro versus o mesmo período no passado esse dado pela ABCIP tá natural com aumento contínuo de juros e manutenções em nível, e manutenção dos mesmos em níveis, em níveis altos Americanas conseguindo proteção contra corte de energia e de despejo de, de, de tá? através de ação na justiça. Aumento dos preços do querosene de aviação pela Petrobras, subida 17,1%, uma forte subida, é mitigada aí, de certa forma pelo, pelo dólar, é um delta mais baixo que contrata um futuro com redução, mas ainda assim acho que o, o preço ali começa é, ponto negativo para pra, as operações aéreas e acho que é uma subida considerável. Na análise da Azul, por exemplo, que está no canal do trimestre passado, a gente vê ali a pressão que faz o aumento de custo do, do, do Queirozinho de Aviação. Tebet dizendo que reforma tributária não sai antes de seis meses. O Lira destacando reforma tributária e novo, novo acabouço fiscal como prioridades para o legislativo nesse ano. Tá? A Via, com aumento de capital no banco, forte. Tá? A gente deve ter expansão forte nos próximos períodos. Cada vez ali com maior necessidade de dispêndio de capital, alocação de capital naquele, naquele, na, no motor de crescimento ali de financeiro, justamente pela demanda agressiva do serviço. A Oi conseguindo, como dito, a medida cautelar pedida na justiça. O Lula já falando em reeleição, surpreendendo zero pessoas, <laughs> e em rever a independência do Banco Central após o Campos Neto, que novamente eu vejo como aquela velha história de vontade versus viabilidade. É uma narrativa belicosa contínua aqui que aparentemente vai ser a, a estratégia de jogo aí do, do, do partido dos trabalhadores PMI mais composto do, da União Europeia subindo 43,49,3% em dezembro desculpa 49,3 em dezembro para 50,3 em janeiro entrando levemente em terreno expansionista pela primeira vez em seis meses o PPI preços ao produtor, aos produtores vindo acima do esperado em 1,1% dezembro versus novembro Esperado era uma queda de 0,7%, então acho que surpreendeu consideravelmente o mercado lá na Europa. Não acho que é algo que determina aí uma, uma crescente é, amarrada para o futuro, mas, mas acho que é algo para a gente observar para entender a continuidade da inflação no, na zona do euro. Tá? PMI de serviço da China em maior nível de 5 meses, indo de 48 em dezembro para 52,9 em janeiro, então sai de um delta é, contracionista para um delta expansionista. O composto indo de 48 para 3, 48,3, composto ali é indústria mais serviço, para 51,1 em janeiro contra dezembro. Dos ativos que eu estou observando, Multilaser, BRBI, BR Partners e Alpa 4 são os que chamaram a atenção ontem, dado manutenção em preços muito abaixo do que eu vejo como racional. De qualquer forma, temos ali, né como a gente pode ver no movimento da semana, uma quantidade considerável de ativos descontados para quem quiser compor portfólio. Tá? Lembrando sempre, não trago a pessoa amada, mas estou sempre no Instagram, arroba com sim, tirando dúvida de vocês, só ir lá falar comigo. Tá? E vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera com o um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo. A gente tem mais tarde o Compondo da Tese. A análise do Santander já foi feita, então não tem análise ali no sábado. E a gente aguarda aí a entrada mais forte da semana que vem, da semana aí de mais, daí de verdade, de uma quantidade considerável de resultados a serem divulgados. Mais do que isso, movimentos da semana no domingo tá justamente para gente continuar aí é, nos vemos na no abertura de mercado segunda-feira novamente valeu galera beijão